Together. No, está lá de volta aqui, Deorio. Mandar, eu sei. Não tomar muito, não é? O que é um direito, além de estar com ele. Se você não me grava, não é? Para os baixos, não? É, isso é real. Não, não, não. Mas a pista não é essa? Não. A tu e para sempre brilhuas. Do preto, ali o tado. Aham, então. Não, não, não. Come on. Thank you.